Estamos aqui com o Dr. Mauro Oscar, superintendente do Hospital Márcio Cunha. Doutor, fala um pouquinho pra gente da história do hospital e hoje se tornou uma grande potência na região leste do estado. O Hospital Márcio Cunha nasceu do pioneirismo da UZI Minas, quando ela veio se instalar aqui em Ipatinga, e pressentindo a necessidade de fixar os seus colaboradores na região, eles procuraram prover tanto estrutura de educação como estrutura de saúde. Ali começou um hospital pequeno naquela época, apenas com 50 leitos, e que ao longo dessas 5 décadas veio se aprimorando, veio se desenvolvendo e numa evolução constante, atendendo principalmente tanto a população de convênio quanto a população do Sistema Único de Saúde. Para se ter uma ideia, o Hospital Márcio Cunha hoje é o terceiro hospital do estado de Minas em internações pelo Sistema Único de Saúde. E a maternidade do hospital é a segunda maternidade do estado também em número de partos. Isso aí são alguns números que falam da grandeza do hospital, né? Agora, com 50 anos, a gente vê que é possível a gente aliar a maturidade com a vitalidade. A gente planeja os próximos anos um crescimento importante na área de hemodiálise, na área da oncologia pediátrica. Esse ano a gente quer trazer para a nossa região a primeira unidade de oncologia pediátrica do Vale do Aço e para os próximos anos também, sempre pensando em prestar uma assistência à saúde qualificada, digna e humanizada. Muito obrigado, parabéns pela festa, sucesso à fundação, ao hospital nesses próximos anos. A gente espera que ele cresça ainda mais, porque a região depende muito disso. Não, eu agradeço a sua presença, agradeço em nome do hospital. O hospital faz aniversário, mas o presente é para toda a comunidade, para toda a região. Doutor Luiz, fala um pouco para os nossos internautas sobre o papel da Fundação São Francisco Xavier hoje na comunidade do Vale do Aço, né? E o papel da Fundação na direção do Hospital Márcio Cunha. Ok. A Fundação tem um papel extremamente relevante. O nosso objetivo social é trabalhar com ações de educação e saúde. A Fundação foi criada pela UZI Minas assim que iniciou-se o processo de construção da usina. Era necessário se ter um aparato social para suportar aquelas pessoas que vieram para a região, tanto para o processo de construção e depois também na fixação de profissionais, engenheiros, enfim, toda a equipe, todos os empregados que para cá vieram, precisavam de colocar seus filhos numa escola e também ter a segurança de ter um hospital, né, atendimento em saúde. E o nosso orgulho é poder oferecer hoje aos empregados da UZI Minas, seus familiares e à comunidade de uma forma geral, porque o nosso hospital é um dos hospitais que mais atende SUS no estado de Minas Gerais. Então isso nos dá um orgulho muito grande, porque a gente oferece ações de saúde pelo hospital, pela nossa unidade de oncologia e também pelo colégio, com muita qualidade. Tem um sonho e a gente quer concretizar esse sonho, e ele já começa a ser construído com o apoio da UZI Minas e apoio de várias empresas aqui da região, para que a gente possa ter aqui a nossa unidade de oncologia pediátrica. Essa é uma necessidade. Hoje as nossas crianças com câncer, elas saem daqui de Ipatinga e vão se tratar em Belo Horizonte, em São Paulo, enfim. E com isso, as nossas crianças serão tratadas aqui com muita qualidade, com muita dignidade. Eu vejo também que, de forma mais aberta, hoje o Márcio Cunha tornou-se um exemplo
de gestão na área hospitalar, tanto para o Estado e para o Brasil. E a nossa ideia é poder emprestar a outros hospitais aqui da nossa região essa capacidade de gestão. Então eu vejo assim que na nossa linha de crescimento, certamente o Hospital Márcio Cunha estará na gestão de outros hospitais da nossa região aqui. E hoje a gente está aqui também num outro momento, comemorando aí com a comunidade, com a sociedade de Ipatinga, esse cinquentenário da fundação. Rodeados por amigos, rodeados por médicos, colaboradores da fundação, por vocês da imprensa, enfim, parceiros que ao longo desses anos e que hoje, quando se fazem presente, eu tenho a plena convicção de que estão aqui de novo trazendo o seu apoio para que a gente possa continuar a crescer a cada dia mais. Thomas já tem uma parceria com a Fundação desde 2005, onde nós viemos desenvolvendo aqui a cirurgia minimamente invasiva e também trabalhando com a educação continuada, né? Desenvolvendo os cirurgiões, trazendo novas tecnologias e aprimorando cada vez mais e atualizando o desenvolvimento desses novos procedimentos. Bruno, é um prazer enorme falar com você dos 30 anos da PAT, nos 50 anos da Fundação São Francisco Xavier, que é cliente number one da PAT. O Saúde foi o primeiro cliente da PAT a usar o backlight aqui em Ipatinga. Então, para nós, lá em 95, que nós montamos nosso primeiro backlight, o Saúde já foi o nosso primeiro cliente, né? E a gente já, hoje aqui, para mim, nesses 50 anos, falar dos 30 anos da parte dos 50 anos da fundação é uma honra muito grande. A Grampeão é uma empresa familiar que está no mercado desde 1986, né? E hoje nós estamos com 3 lojas e nisso a gente sempre busca a questão de qualidade dos nossos produtos. Então a gente procura trabalhar. É um ramo de negócio nosso, que é a questão dos eventos, né? A gente fornece para casamentos, para eventos de grande porte e tudo, buscando sempre essa excelência de atendimento.